quer dizer dentro do fascismo havia assim uma espécie de um lado solar que eram as pessoas que estavam nas tintas para o fascismo e que faziam a sua vida como se o fascismo não existisse uh, era importante a gente não se não se deixar dominar por isso e, e em certo sentido este, esta esta este era a libertação passava por nós próprios quer dizer não não queremos ser dominados pessoalmente e, e esta liberdade que nós sentíamos em nós próprios que alargávamos a outros era de facto solar.